Se o joelho vai para cá, se o joelho vai para lá, quem manda é o quadril. Coloca a mão aqui do ladinho, ó, do seu quadril. Bem na cabeça do fêmur, aqui do lado, ó. Percebam? Percebam, ó, gira para cá, gira para lá. Tá percebendo aqui como é que o seu fêmur tá mudando, fazendo rotação interna? Quem faz esse giro aqui é essa musculatura do quadril. Que a depender, se você não tiver um quadril estável para estabilizar esse movimento durante a corrida, você fica girando, isso tudo vai responder sobre o seu pé, sobre o seu joelho. Aquela velha máxima, ação e reação. Tô correndo. Meu quadril soltou aqui, a tendência é ele vir para cá. Caiu para cá cruzando, a força do meu pé tá girando para cá, meu tornozelo vai entrar. Tornozelo entrou, tíbia girou para dentro, tíbia girou para dentro, torque rotacional para dentro. Fêmur que tá aqui vai tender a girar para fora por conta do quadril. E quem sofre mais com isso? Sua patelinha que está no meio do caminho segurando as coisas. Ela vai lá e dá aquele atrito, dá aquela raladinha do lado. Você força seu tornozelo para forçar o seu joelho e você vai lascando tudo por conta simplesmente do seu quadril fraco que não estabilizou o movimento para fazer o movimento em linha reta. Daqui ele cruza para cá, cruza para lá e a depender disso o pezinho bate no chão, gira para um lado, gira para o outro.